eu vou dar a cara. Nossa, o cara abriu me dando, velho. Tem água. Mano, deu uma... Ai, tô surdo. Ó, já tomou no braço. Ixi. Aí fodeu, hein. E é fake, hein, mano. É fake isso aqui. É fake. Falei que era fake essa porra. Mas é na B, meu. Os caras deram back pela base, mano. E já tá aí. Back pela tem base. Tem um no tapete. Tem uns três ali. Cadê o cara que me deu bala? Ih, rapaz. Já esse fake eu já tava prevendo. Ixi, esse amarelo é doido. Eu sou louco. Eu tô louco. Não. Eu não tô louco. Ele vai só te beijar. Só não deixa entrar a liga. Ô, amarelo, embaixo de você. Pegou? O amarelo é doido. O amarelo é maluco. Porra. Mas ele tá de 12, nossa, que jeito, tá de 12. Aí, tá aqui na B. Ai, esse amarelo é maluco. Palácio tá aqui. Meio. Tá meio. Passa L. User joined a liga aqui, os dois. Voltei. Ai, é foda. Deixa eu dar uma ganha nele. Tá onde o cara? É rato? Ai, morri ainda, velho. Ai, tentei te salvar, meu amigo. Eu tentei. Será que o cara tá na esquerda aqui? Eu acho que tem um no... Não. E aí, vou de AK ou vou de AW? Ô, louco! Como que eu não ouvi isso? Caralho, não, pera aí, meu volume tá errado. Onde esse cara tava, velho? Eu tava... Ô, louco, ó o rush aqui, ó o rush, ó o rush. É o rush. Tem meio. Tá lá, peguei. Pegou o palácio? Tem mais. Mano, peguei M4. Tem meio. Quero uma AK! Quero café! Pô, tem cara na caverna, mano. É aspa. Não tem como, já tomou na boca. Matou? Tem sanduíche, caverna. Ah, aí vocês deixaram de caverna, último. Tetris. Cuidado bem. Meu Deus do céu, bangou o artilheiro. Porra, velho. Nossa, ainda bem que matou, velho. Eu achei que os caras iam perder. Cuidado bem na hora que eu estou na minha cara. Tá. Ixi, os caras vão entrar aqui, né? Esses caras querem meu corpo. Ui. Boa. Estão me dropando todo o round, velho. Ah, C4 tá lá na PQ. C4 aqui, né? C4. Se eu tivesse matando, hein? Vamos, Drago, bora. Tem que ter 10 pra jogar o Among ou. Tem, é 10. Nice, essa o Drago beat aí, mano. Pagou o Drago é um tonto do Among Us, velho. Pensa num cara safado, velho. Vocês estavam jogando em 10? Aham. Uh-huh. Aí 10 amigos? E dois, tipo. Ai. 10 e 2. Não, é 8 e 2, né? É 8 e 2. 8 inocente e 2 impostor, né? Tem sim. É aqui na A, hein? Nossa. Ah, eu me ferrei. Nossa, até lagou. Já chama esse cara pra não, próxima. Ele só não tá cheatado porque ele tá com muita skin. Ou tá, né? Ou tá também, né? Será, mano? Brasileiro é assim, mano. Tem doido pra doido, né? É, mano. Tem uma galera. Dentro do bombe. Outro dentro do bombe. Dentro do bombe. Boa. L, tem um L, tem um L. Nossa, tem um L. Ai, esse sum tá maluco, esse moleque também, mano. É, quarto do mercado L. Caraca, o Luigi tá rushando mesmo, poucas ideias. Poucas. Acabar logo essa partida, tá? Tá ganho, já, o bagulho é doido. Deve tá então, hein, mano. Puta, o tracinho high faz diferença, hein? Né, então se não tiver, eu vou. Faz pôr, o seguinte, vai 3 tapete aí, eu tenho 4 mais 2 tapete, vou esmocar a janela. Vem mais um meio comigo. Vem mais um meio comigo, hein, cara. 3 tapete ou meio. Passagem. É tapete ou meio? Saudade de chimical aí. Não entendi nada, ele foi. Mano, eu ia meio com você. Então, bora fazer pra nós pra B, cara. Eu achei que ele tava tapeteado. Na minha cabeça ele falou palácio. Nossa. É o. O Sam tá calibrado, mano. Nossa.
Pior que não acabou, perdemos esse round. Falta 4 quadros. É nada. Perdemos, não sei como. Eu achei que tinha acabado. Scout base, CT. Os caras trollaram. Deixaram na minha mão. Nossa. Miado. Tem um liga, tem um. Comer liga, pro tem fogo, um tem um miado fogo. Bora, mano. Bora, mano. Tô de alto. Cuida da galinha, cara. Ah, já tomei, né? Cabeça, cabeça. Tem um... Eita, porra. Nossa. Esse tava miado, mano. Boa. Boa.